Depois que eu ingressei no projeto, eu tive uma nova visão do meu sonho. Ele renasceu, né, porque ele estava morto. Então, depois que eu entrei e que eu vi o tanto que a minha saúde melhorou, eu tomava, inclusive, anticoncepcional, porque eu não poderia pensar em engravidar com a minha glicose da maneira que estava, eu parei de tomar. E assim, eu não vejo a hora disso acontecer, mas o meu coração queima, porque eu voltei a sonhar. Eu moro em Contagem, casei tem um ano e pouco, 1 ano e 3 meses. Eu sou essa pessoa que crê que Deus leva a gente para todos os lugares. Essa é a Camila. Eu praticava esporte, sim, sempre gostei muito de academia, sempre gostei muito de malhar. E eu fazia spin, fazia musculação. Eu mantinha uma vida saudável, assim, dentro dos padrões que as pessoas normais acreditam que era saudável. Então eu mantinha essa alimentação prática, né? Mas eu exercitava, e isso a gente acha que é o que importa, né? Se você malha, você pode comer todas as porcarias que você quiser. E não é assim. Eu descobri o diabetes, eu tinha 22 anos, então antes disso eu vivi uma vida completamente desregrada em todos os aspectos. A minha questão foi bem emocional. Eu, 3 meses antes de ficar diabética, eu doei sangue, foi uma coisa assim, tava tudo normal. E aí eu perdi uma cachorrinha. 1 mês depois que ela morreu, eu fui em um pronto atendimento e minha glicose estava muito alta, estava 280. E eu comecei com sintomas, né, que é muita sede, muita fome, eu estava comendo de uma maneira super exagerada. Mas só que a gente acha que é normal, né, que é comum, a gente nunca imagina que vem uma doença por trás disso. Então eu estava me alimentando super mal, tomando muito refrigerante, porque a sede que a gente tem é muito grande. Vontade de tomar muita coisa doce, comer muita coisa doce, sendo que antes eu não era assim. E aí eu fiquei 12 horas no pronto atendimento até a minha glicose baixar, tomando insulina, e desde então nunca mais parei. Então foi o que me apavorou no primeiro momento. Eu falei, nossa, eu vou ter que tomar insulina a minha vida inteira. E eu fiquei apavorada, porque eu detestava a questão da agulha, de imaginar que eu ia ser picada todos os dias. Isso pra mim era pavoroso. Mas eu não tinha dimensão do que era doença. Pra mim era simplesmente cortar um açúcar e pronto. Não como doce mais e acabou. Assim que eu descobri, eu busquei vários médicos, que eu não tinha referência nenhuma de endocrinologista, de nutricionista, de nada. Então eu peguei o livro do plano de saúde e busquei ali. Ali eu peguei endocrinologista, consultei nela primeiramente e ela me indicou uma nutricionista. Eu fui essa nutricionista. E eles mesmo indicam pra gente é a questão dessa alimentação reduzida, né? Porque eles colocam um pavor tão grande na gente que do pouco que eles indicam para que a gente coma, a gente não quer comer nada. Foi o que aconteceu comigo. Então eu comia pouco, de 3 em 3 horas, sempre. Meu telefone despertava para eu poder comer. Eu seguia rigorosamente tudo que me passavam, porque eu queria uma saída. Era isso que eu queria. Então eu fui em vários nutricionistas, vários endocrinologistas. Eu passei de muitos, porque eu queria alguém que me desse, de certa forma, uma solução. A maioria pede sempre os mesmos exames, né? E por todos que eu passei, nenhum nunca diminuiu medicamento. Quando eu parei de tomar a glibenclamida e a metformina, no ano seguinte eu comecei a tomar insulina e eu nunca mais parei. Então foi sempre aumentando. Eu comecei só com a NPH, que é uma insulina de ação prolongada. Eu comecei tomando só ela e depois eu fui para uma de ação rápida, ação ultra rápida. Então foi só crescendo essa questão da medicação. E assim, eu mudei muito de médico porque eu sempre busquei um médico que entendesse o que eu passo. Não é um médico que vai me medicar, é um médico que vai mesmo me acompanhar. Mesmo depois de passar por vários médicos, de seguir várias orientações, eu mantinha sempre a hemoglobina glicada em 11. E o normal para quem é diabético, um diabético controlado é 7. E em 4 anos, quase 5 anos de diabética, eu nunca consegui esse resultado. Então eu nunca fui liberada por conta disso. Porque a hemoglobina glicada sempre estava muito alto, mesmo
eu seguindo essas orientações, era o que me deixava muito frustrada, porque eu seguia, eu vivia o que eles passavam para mim, porque eles passam uma alimentação, eles passam uma rotina, mas quem vive somos nós mesmos. Então eu vivia isso e eu nunca tive resultado. Era o que me frustrava, porque eu via cada vez mais o meu sonho distante. Inclusive, uma consulta muito frustrante que eu fui, foi quando meu marido foi comigo a primeira vez, em um endocrinologista, e ele perguntou, ele falou assim, olha, você já viu algum diabético parar de tomar remédio, algum diabetes sendo curado? Ele, não. Ela, não, isso não acontece. Então, assim, seca, fria, como se o normal fosse o que ela estava fazendo, que era aumentar a minha insulina. Não, isso não acontece. Ele não falou nada, eu fiquei mais desanimada do que eu estava, porque a gente tem uma tendência a ficar depressivo quem está diabético. Porque você vê tudo piorando todos os dias, a sua medicação só aumentando, no meu caso a insulina só aumentando, e isso nunca vê um resultado, você nunca vê um bom resultado. Eu passei por vários médicos por conta disso, porque eu ia procurando esperança, eu queria que alguém entendesse. O que que era aquilo junto comigo? E não alguém que me desanimasse mais do que eu já estava desanimada. Então, cortar medicamento eu nunca ouvi. Impossível. E tem uma amiga minha, que ela mora na Bahia hoje, e ela perdeu vários parentes com diabetes. Inclusive um irmão dela, que eu convivi com ele, a glicose dele passou de 1000. E ele morreu por conta da doença. E por conta disso, ela viu um artigo no Facebook e me marcou. Aí eu fui abrir. E aí eu vi um vídeo do Dr. Rocha. E aquilo me gerou uma esperança, meu coração ficou alegre. Eu levantei da cama correndo e fui lá, chamei meu marido e falei, olha aqui pra você ver. Aí ele, ai amor, que bom. E eu fiquei toda cheia de esperança, foi maravilhoso. Como foi bom ver que tinha uma saída para mim. Diante disso eu me alegrei, eu levantei da cama correndo, pulando, e eu já entrei na hora. E eu queria ver, eu queria conhecer, eu já fiquei ansiosa, eu falei, não, eu preciso começar isso hoje. Isso foi num domingo. Na segunda-feira eu já comecei. Um mês depois que eu entrei no projeto, eu fiz o exame. Deu 8,3 hemoglobina glicada, e nisso os meus níveis glicêmicos já estavam excepcionais. Porque antes eu tinha níveis de 280, 300 em jejum. E esses níveis eram mantidos o dia todo. Tanto que eu tomava insulina de 6 a 7 vezes por dia. E nisso, entre essas 6, 7 vezes por dia, umas 4 vezes, pelo menos, era insulina de ação rápida. E ela não me dava o resultado. Então, um mês depois que eu entrei para o projeto, eu já consegui reduzir a insulina de 7 para 2 vezes. Eu fui em uma outra endocrinologista na semana passada, levei os resultados de outubro, ela me passou outros exames para que eu pudesse refazer. Eu já tinha tempos que eu tinha feito. Aí ontem eu peguei o resultado. Ai, como eu fiquei feliz! Eu consegui uma hemoglobina glicada de 7. Nunca aconteceu. Em quase 5 anos de diabetes, eu nunca tive uma hemoglobina glicada 7. Nunca! Eu queria mesmo era agradecer ao Dr. Rocha pelo empenho, pela preocupação com vidas, por ser uma pessoa e um médico diferenciado. Um cara que se importa, sabe, com a dor do outro, que se alegra com a alegria do outro. É uma pessoa assim que, infelizmente, hoje em dia a gente conhece poucos. Então eu queria mesmo agradecer, porque você é uma pessoa diferenciada. Você é um médico que eu tenho certeza que vai se tornar referência, porque você é um cara empenhado. E hoje, uma pessoa referência para mim quanto a essa paixão por vidas, essa paixão pelas pessoas, é você. Muito obrigada mesmo por toda a dedicação. Eu serei eternamente grata e vou assim, lembrar de você pro resto da minha vida. Esse projeto trouxe para mim a possibilidade de sonhar de novo. Quando eu vi uma globina glicada 7, eu falei com meu marido assim, amor, agora não vai ter problema nenhum. Nenhum médico vai falar comigo assim, eu não te libero. Fiquei muito feliz.